Terceira carta individual apresentou a Joy Skin número 4. Vem a seguir o Felipe Simonzica aí com o Beto Cat SZ. Vem na sequência o Felipe Vizinho Barbosa, Kit Kat Ray. A Patrícia, por gentileza, passando na inspeção de equipamentos. E a seguir o número 5, Felipe Simonzica aí com o Beto Cat SZ, representando a fazenda.